Nova, que a paz de Jesus esteja convosco. Estamos transmitindo diretamente do Centro Espírita Joana de Ângeles, Ubatuba, São Paulo, uma casa mantida pela Associação Espírita Sementes da Boa Nova. E a partir de agora iniciaremos as transmissões ao vivo de nossas palestras. Que ocorrem todas as terças e sextas-feiras, às 20 horas. Desejamos a todos uma ótima palestra. Sejam todos bem-vindos. Boa noite aos presentes e aos ouvintes da rádio Web Sementes da Boa Nova. Estamos no Centro Espírita Joana de Ângeles, entidade mantida pela Associação Espírita Sementes da Boa Nova, em Ubatuba, São Paulo. Temos palestras às terças e às sextas, a partir das 20 horas, transmitidas ao vivo pela rádio web, que poderão ser acompanhadas no seguinte endereço: www.sementesdaboanova.org. Nesses mesmos dias, durante as palestras, ocorre a evangelização infantil, que atende as crianças de 4 a 13 anos. Temos também o atendimento fraterno, às terças e sextas, das 18 às 20 horas. Aos interessados, temos uma livraria e uma biblioteca, com empréstimos de livros, aqui ao lado na recepção, que funciona todos os dias, das 18 às 20 horas. Temos também cursos referentes à doutrina espírita. Às segundas-feiras, das 19h30 às 21 horas o livro dos médiums. Às terças-feiras, das 18h30 às 19h45, a Gênese, às quartas-feiras, das 18h30, às 19h45, o Livro dos Espíritos e o Evangelho segundo o Espiritismo. Nossas obras assistenciais abrangem o preparo da sopa aos sábados, a partir das 15 horas, e a sua distribuição aos moradores de rua, às 19h. Entregamos também mensalmente cestas básicas às pessoas carentes da região. Por isso, aceitamos doações de alimentos para compor as cestas e voluntários para ajudar no preparo da sopa. Aos sábados, temos o encontro da mocidade com adolescentes a partir de 14 anos e também um grupo de psicografia, do qual lerei uma mensagem. Tributo a Jesus. Mãos de afeto, mãos de dor, mãos de ódio e de rancor. Solicitas luz com vosso apelo e com vosso ardor. No entanto, ter diversas com desespero e temor, a quem podes culpar se não a ti mesmo, a quem podes julgar, se não vosso anseio, a manchar com o vosso pessimismo e vosso dissabor. Não espere aqui, ou alhures, vantagens ou prerrogativas. Ofertes com vossas mãos o antídoto da mágoa e da solidão, e com certeza albergarás em vossas assertivas o vosso galardão. Jamais estarás sozinho na terra. Com Cristo ao vosso lado, nada te mortifica ou te aterra, mas tudo lhe aclara em vosso caminho. Segue com tua cruz, não abale vossa confiança, assim ser te à luz, sem perderdes as esperanças. Nosso estandarte é o Mestre Jesus, morto para os homens, renascesse em vitoriosa bonança. Por favor. Agora vamos serenar nossos corações, pedindo a Jesus e aos mentores desta casa que nos envolvam com suas vibrações, inspirando-nos, auxiliando-nos no entendimento e mostrando-nos o caminho do bem. Para que possamos dar continuidade em nossa evolução moral e espiritual. Que assim seja, graças a Deus. Vamos receber o nosso querido Reginaldo Moreira com o tema Cristianismo Primitivo em nossos dias atuais. Qual que volta? Do meio. Esse, aqui. Esse volta tudo, né? Uhum. Boa noite, meus amigos, que Jesus, o nosso Mestre, nos abençoe e nos ajude nessa noite para que possamos juntos repetir um pouco da importância da doutrina espírita na nossa vida. se cristianismo rede vivo tem alguém pela primeira vez na nossa casa? Ninguém pela primeira vez? Sejam todos bem-vindos e espero que a gente possa atender a expectativa de cada um. Que quando a gente entra numa casa espírita, nós entramos também com o compromisso de assumir a responsabilidade de lá fora colocar em prática aquilo que nós estudamos aqui dentro. Quando escolhi esse tema, eu lembrei muito das obras de Emmanuel que traz, como diz Haroldo Dutra Dias, a importância do cristianismo primitivo. Com certeza Emmanuel, Humberto de Campos, né? Ele, os dois, fizeram, renasceu o cristianismo primitivo. Isso diz Haroldo Dutra Dias em uma de suas palestras. Quando Jesus pronunciou a palavra amor com certeza vários mártires foram para a arena e deram suas vidas esses dias atrás nós tivemos em Pedro Leopoldo tivemos a oportunidade de visitar a fazenda modelo onde nosso querido médio Chico Xavier piscografou o livro Paulo Estevão e uma das entrevistas uma senhora falou das dificuldades que ele teve também durante as psicografia foram mais de oito meses de psicografia do livro Paulo Estevão e como conversava com Mário agora um livro que todos nós devemos ter na cabeceira da cama nós sabemos que Saulo de Tarso foi um grande perseguidor do Cristo mas Jesus confiou nele Jesus sabia que as mãos que assinaram várias sentenças para matar os cristãos foram as mesmas que deixou as epístolas, as cartas aos coríntios. Então Jesus sabia do potencial do nosso querido Paulo Estevam. E foi certo dia em que ele estava numa grande festa e se preparando até para o seu casório com Abigail, que era o que ele almejava. E nessa festa nós vamos encontrar várias pessoas gritando para que apedrejassem... o Estevão... o famoso Gisiel... que na obra Paulo Estevão era o irmão de Abigail... e ali naquele instante... Saulo de Tarso... observa que aquela criatura... que ele assinou a sentença... para apedrejar e matar... era o irmão de sua noiva... e essa cena jamais esqueceu... da sua vida... e foi quando estava... Abigail... Paulo de Tar... Saulo de Tarso... E estevo ali quase moribundo, e que ele ouviu uma das preces mais lindas saindo da boca da sua noiva bem amada. Jezeel, antes de desencarnar, pergunta para Abigail: Com quem vou deixar, minha irmã? Esse é Saulo, meu noivo. E Jezeel, o nosso Estevo, ele vira para Abigail e falou: Saulo foi honesto, firme. Seguiu as leis de Moisés. Na hora que ele conheceu o Cristo de Deus, ele vai seguir da mesma forma. Mas quem é Jesus? Jesus é o Messias. E ali, ele pede para Abigail cantar a música em que vários cristãos futuramente cantavam no momento de testemunho. Ali na boca daquela bela jovem. Saiu uma das mais belas preces psicografadas pelo nosso querido médium Chico Xavier. Senhor, Deus, Pai, dos que choram, dos tristes dos oprimidos, fortaleza dos vencidos, consolo de toda dor. Embora miséria marca, dos prantos de vosso erro, desse mundo de desterro, clamamos por vosso amor nas aflições do caminho, na noite mais tormentosa, vossa fonte generosa é o bem que não secará. Sois em tudo a luz eterna, da alegria e da bonança, nossa porta de esperança que nunca se fechará. Quando tudo nos despreza, no mundo da iniquidade, quando vem a tempestade sobre as flores da ilusão, ó pai, sois a luz divina, o cântico da certeza, vencendo toda a pereza, vencendo toda a aflição. No dia da nossa morte, no abandono, no tormento, trazei-nos esquecimento da sombra da dor do mal, que nos últimos instantes sintamos a luz da vida, renovada e redimida, na paz de dose imortal. Naquele instante, Abigail com os olhos orvalhados de lágrimas, ali, Saulo de Tarso, ele ainda ele rompe seu noivado, pois ela era irmã de Estevão, considerado seguidor de Jesus. E nós sabemos através da história da transformação do nosso Saulo de Tarso hoje Paulo de Tarso, que carregou tão bem e carrega no plano espiritual a bandeira do cristianismo. E no final, depois de sua transformação, Através de várias dificuldades... O pai não entendendo a sua missão... Os seus melhores amigos viraram as costas... E ele numa gruta em lágrimas... Começa... Em prece... Pedindo auxílio... E ali Abigail volta em espírito... Junta Gisiel e pergunta... Paulo... Por que choras... Quando a luta apenas começa? E ele... Recebeu quatro verbos que ele levou para o resto de sua vida. Ama. É preciso amar, Paulo, como Jesus nos ama até hoje. Trabalha. Espera. E perdoa. E naquele instante em diante, ele jamais descansou. E quando várias pessoas estavam chorando... Ele estava indo a dar o um testemunho em Roma, que era o maior desejo de Paulo. Ele vê aquelas criaturas chorando, chamando de pai, de irmão, de um grande benfeitor. Aí, Emânio, através das mãos de Chico, nos traz a própria palavra de Paulo: Choremos de alegria, irmãos. Não há maior glória nesse mundo que a é de estar o homem a caminho de Cristo Jesus. O Mestre foi ao encontro do Pai através dos martírios da cruz. Abençoe, abençoemos nossa cruz de cada dia. É preciso trazermos a marca do Senhor Jesus. Não acredito possa voltar aqui com esse alquebrado corpo de minhas lutas materiais. Espero que o Senhor me conceda o derradeiro testemunho em Roma. Entretanto, estarei convosco pelo coração, voltarei as nossas igrejas em espírito. Dizia Paulo, se Jesus saiu do mundo em chagas expostas, por que nós não podemos ficar e seguir com as nossas pequenas cicatrizes? O maior sonho de Paulo é realmente irá dar o testemunho em Roma. Mas ele ainda, já como Paulo, também tinha suas dificuldades como homem. Certa feita, que ele estava, dizia ele, pronta a dar o testemunho. Em Roma, chega uma carta de Abdias. Abedias entrega aquela carta, ansioso pela resposta do apóstolo da gentilidade. Naquela carta dizia... Que precisava de Paulo voltar para Jerusalém para ajudar Pedro, que fora preso por perseguições iniciadas por ele mesmo. E para ajudar Tiago na casa do caminho. Naquele momento, Paulo ruborizou-se. Dizem no Paulo Estevo. Eu não estou falando, gente. Quando a gente fala Paulo, ruborizou-se, é Paulo. Já transformado, já com várias igrejas formadas, iniciadas por ele, vários corações se transformados através de suas palestras. Aí, Emmanuel, quando fala, ruborizou-se, era um homem velho ali falando dentro dele. O que pensa, Tiago, que é? Você foi o dono da verdade? Abedias, tu vai voltar? Aí, Paulo, em silêncio, Entra em sintonia com o alto. E de repente vem a intuição. Abra as escrituras. E ele abre. E aparece ali. Reconciliar o mais depressa possível com seu adversário. Ali Paulo entendeu a mensagem do plano espiritual. Ele voltou, ajudou Tiago, ajudou Pedro. E sim, ele foi dar o testemunho lá na frente. Mas não conforme ele quis, mas conforme os desígnios do Criador. Lucas, observando toda aquela trajetória de Paulo, todo aquele carinho de levar o Evangelho aos filhos do Calvário, ficou abismado e falou para Paulo: Paulo, quando eu tiver a oportunidade, como teve de escrever, eu vou descrever essa situação. Essas mães com filho no colo, com dificuldade, com lágrimas no olhar, agradecendo tudo que você fez. Ex-paralíticos, Paulo, que estão aqui ainda com as dificuldades de andar, aqui com os olhos brilhando de alegria por ser curado, cantando de alegria por tudo que você fez. Eu vou escrever. E olha a resposta de Paulo. Não Lucas, não escreva sobre virtudes que eu não tenho. Se me amas, não deve expor o meu nome a falsos julgamentos. Deve falar isso sim, das perseguições por mim movidas aos seguidores do Santo Evangelho, do favor que o Mestre me dispensou as portas de Damasco, para que os homens mais empedenidos não desespere da salvação e aguardem a sua misericórdia no justo, a sua misericórdia no momento justo. Citarás o combate que temos travado desde o primeiro instante, em face das imposições do farisaísmo e das hipocrisias do nosso tempo. Comentarás os obstáculos vencidos as humilhações dolorosas, as dificuldades em conta, para que os futuros discípulos não esperem a redenção espiritual e o re... com o repouso falso do mundo. Paulo de Tarso ele montava as igrejas a pé, andando de cidade de cidade, e cada igreja que ele montava, ele apanhava. Paulo de Tarso andou várias cidades a pé a pé para deixar, para fundar o Evangelho. Esses dias eu estava conversando com um amigo. Que espírito foi esse Paulo? E hoje nós, como espíritas, às vezes eu falo por mim, meus amigos. Tá frio? A gente deixa de vir na casa espírita. Ah, hoje está um pouco frio. É verdade, tá frio hoje, né? É que aqui em Ubatuba não faz muito frio e lá em Pino tá frio. Então a gente vê que Ele andava nessas regiões, pregava em catacumba e hoje nós não temos esse cenário mais. Madalena Vilamil no livro Renúncia, em conversa com Jacques Villeneuve, seu tio, e ali junto com o padre Damiano, ela faz uma comparação desse tempo do cristianismo primitivo com a nossa vida hoje. Onde os cristãos eles falavam da boa nova, eles ouviam a doutrina do Evangelho, saiu dessas regiões, em catacumbas, muitas vezes foi anfiteatro, iria encontrar leões, e não sabia se ia continuar vivo. Que bênção que a gente vai sair daqui, e a gente não vai ter um leão lá fora. Já pensou Marte Reginaldo, falando para vocês, ah, eu não queria. Ah, não. Mães, que seguramos seus filhos no colo, era arrancado os seus filhos e jogado na boca do leão. Semana passada eu estava fazendo um bate-papo, eu não falo palestra, um bate-papo, uma troca de experiência, e um homem, ele levantou, fez uma pergunta para mim: "O Reginaldo, olha, você é casado, você tem filho, eu tenho um filhinho de oito anos. Então, vamos fazer o seguinte." Se a gente pegar o seu filho hoje, colocar na sua frente e falar, nega Jesus que ele fica vivo, olha a pergunta que ele fez para mim: a senhora tem filho? Imagine pegar o filho da senhora, nega Jesus que ele fica vivo. Isso. Era difícil naquela época. Só que hoje nós não precisamos disso mais. Para passar para frente, qualquer é mesmo? É o de baixo. Hoje nós não precisamos mais disso. Porque o cenário é outro. E a gente vai, daqui a pouco, falar quais são os nossos testemunhos hoje. Mas antes disso, Emmanuel nos fala que os cemitérios cristãos em Roma eram lugares de grande alegria, inquietos e desalentados na vida de relação com infinitas dificuldades para se comunicarem uns com os outros, disse-ia que ali, no lar dos mortos, os seguidores do Cristo encontravam o clima único, favorável à comunhão de que viviam os sedentos. Abraçavam-se com indizível ternura fraterna e cantavam jubilosos e oravam com fervor. É o caso de Cecídia, mãe de Lucili Presca. Duas belas jovens foram presas no anfiteatro, tipo esse. As duas moças começaram a chorar. Mãe, minha mãe. E aquela mulher nobre, olha para as duas filhas, está no livro Abre Cristo. Não choremos, minha filha. As feras do anfiteatro são as nossas benfeitoras. Olha que interessante. O testemunho daquela época, como era, como uma mulher, cujo nome é Joana, foi procurar Jesus. Era casada com Antipas. Ele, um homem de Roma, pensava em só em dinheiro. E ela queria converter o um marido para o cristianismo. E ela foi falando as suas dificuldades com ele. E Jesus. Apenas falou para aquela mulher, Joana, ser fiel. Às vezes, umas simples lágrimas pode ser a transformação da criatura. O doente precisa do remédio, o ensino do ignorante. Ser fiel, minha filha. E Joana, mais para frente, fica viúva. E antes disso, tem um filho. E ela... No ano de 68, ela foi presa junto com seu filho e seu filho amarrado num poste de madeira. E ali um soldado vira para Joana e fala, nega Jesus. Nega Jesus que eu solto o seu filho. Mais uma situação. Para a ver a fidelidade dessas almas que realmente entenderam o valor... Do amor do Evangelho, não só na mente, mas no coração. Ali o filho dela começa a gritar: Mãe, repudia Jesus por mim que sou seu filho. Ela era mãe. Um coração paternal é sempre venturoso quando se humilha em favor do sua, seu filho. Um coração maternal, então, uma mãe. Ela olha para o seu filho e começa a derramar algumas lágrimas. Repudia Jesus por mim que sou seu filho. Ela lembra de Maria, a mãe de Jesus, que fizeram Jesus para despadecer numa cruz. E ali ela vira para o filho e fala: Cala-te, meu filho, Jesus era puro e não desenhou um sacrifício. Ali o filho silencia. Ela vê o seu filho morrer queimado, e o soldado, nada satisfeito, vira para Joana e pergunta para ela: Esse Jesus só assinou você a morrer, a ver seu filho morto? E aquela mulher responde: Não só a morrer, mas acima de tudo, a vos amar. Que exemplo! É esse. Em que Rufo, no próprio livro, nosso Eurípides Barçanufo, com as suas duas filhinhas, a Rufília e a Dione, de quatro aninhos, é preso também. E ali a menina grita, papai, papai, vem comigo, papai. Eu amo o senhor. E ele olha para a família. Olha para a esposa de Eucrécia, olhando firme para negar Jesus e não nega. Diz Emmanuel que o único sorriso que saiu do rosto ali do rufo naquele momento foi quando um comprador de escravo de famílias da época, Berzélio, virou para ele e falou: morra em paz, porque eu também sou cristão. A sua família. Vai ter um lar. Que amor é esse? Em que fizeram vários cristãos dar o testemunho naquela época. Com certeza não foi em vão. Com certeza. Emânio, no prefácio do Ab Cristo ele fala que o Excelso Benfeitor, acima de tudo, espera de nossa vida o coração, o caráter, a conduta, a atitude, o exemplo e o serviço pessoal incessante únicos recursos com que poderemos garantir a eficiência de nossa cooperação em companhia dele, na edificação do reino de Deus. Aqui é o Crispo, o um menino. Que também queria morrer, morrer na arena. Antes de te contar, essa, ler essa frase, eu lembrei agora, quando Jesus pronunciou, deixai vir a mim os pequeninos, tinha uma criança que ele colocou a mão sobre a fronte. E aquela criança era Ignácio de Antioquia. Aquela criança nunca mais foi a mesma com aquele contato do nosso querido Mestre Jesus. Passou o tempo. e Ignácio de Antioquia estava num cenário como esse, porque ele queria dar o testemunho. E na hora que ele foi jogado ali, várias feras passaram ao lado dele e não comeram. Ele via vários cristãos sendo crucificados e ele ficou incomodado. Mas eu quero dar o testemunho, nem as feras me querem. Olha que interessante. E ele ficou um pouco chateado, que ele viu vários irmãos dando o testemunho e ele não. Aí vem Jesus e fala para ele. Inácio, você vai dar o testemunho sim mas não do seu jeito, mas conforme o desígnio do meu pai. Tenha certeza que o seu testemunho será outro. Será lá fora, com as feras humanas. Ao sair dali, várias pessoas começaram a gritar: Você negou Jesus? Não é possível! Todo mundo está morto lá, atrocidado pela pata de um leão, uma onça, e você é vivo? Não, eu não, de jeito nenhum. Ali ele percebeu que os próprios amigos não acreditaram. Começou aquele testemunho, os próprios amigos viraram as costas. E ele entendeu que o testemunho dele iria sim, mas não ser naquele dia, mas seria no dia a dia. Eu vou ficar bom nisso aqui, Mário. Eu juro que eu vou ficar bom, né? Ainda mais está ao vivo, né? Chique, né, ao vivo. Parabéns, fumado pelo excelente trabalho, a gente de casa você. Eu lá de Pinda ouvi a palestra semana passada. Quando nós falamos dos nossos testemunhos, a gente, nós sabemos que a nossa missão começa entre as quatro paredes dentro do lar. Então é dentro do lar que começa. A nossa missão na terra. Muitas vezes, como nós falamos, hoje a gente não precisa das feras lá fora, exteriores. Hoje, o nosso testemunho tá com aquela criatura querida que nós acordamos todo dia. Aquela criatura que às vezes a gente olha para o marido, olha para a esposa e fala: Uma brincadeira, eu estava dopado quando casei com você. Como é que pode? Seis horas da manhã, hora. Não! Emmanuel nos fala também de Chico, porque essa criatura que está com você é que você pediu de joelhos. Porque às vezes ficam séculos e séculos e a gente não consegue encontrar. O Silas, lá no livro Ação e reação, ele está 20 anos atrás de uma alma que ele não consegue encontrar no plano espiritual, que ele lesou. Matou. Matou. Não lesou, ele matou porque, por causa de uma fortuna. André Luiz, no livro Nosso Lar, quando ele foi numa câmara com a Narcisa, ele viu uma moça ali bem debilitada. E ele se compadeceu e foi falar com ela. Minha irmã, o que aconteceu? Ah, é que na Terra, eu trabalhei numa casa de um comerciante e... E eu tive um caso com o filho dele. Qual é o nome do filho? André Luiz. Era ele. Aí a Narcisa vira para ele e fala: Olha, André, quando a gente, a gente encontra as criaturas, naquele momento não é um acaso. A gente tem condição de resgatar. Então, dentro da nossa casa, ali começa a nossa missão. E essas criaturas, a gente tem que aproveitar agora. Hoje, não deixar para próxima. Ai, tem espírito que fala, ah, eu acredito em reencarnação, fica para a próxima. É, o mundo está passando numa transição planetária para mundo de regeneração. Mal sabe você se você vai voltar para cá. Como diz uma, uma mulher para o Chico, né? Ah, Chico, eu queria tanto aproveitar a oportunidade, né? Eu queria tanto ter a companhia dos anjos. Aí o Chico falou: você pode ter. De um bezerro, de uma meimei. Você pode ter. Nós podemos. Os Espíritos estão aí nos ajudando. Só que aí, olha, as nossas atitudes a começar dentro de nós. A maior caridade que nós temos que fazer e trabalhar hoje, a caridade essencial, diz Emmanuel. No capítulo 110, do livro Vinha de Luz, é a caridade essencial. Dentro de nós. Como que eu posso... Ajudar melhor... Se eu não estou bem. Então começa com nós. Dentro de nós. Então dentro da nossa casa... Às vezes tem os desentendimentos. Às vezes tem. Normal faz parte da vida. Porque nós somos espíritos. Temos a nossa individualidade. E os nossos defeitinhos. Eu lembro até hoje... Numa palestra espírita, né? O Meu filho na mesa, porque ele é o dia da visita do papai e eu não consegui cancelar a palestra, ou que outro orador fosse. Eu levei meu filho, aí meu filho até gosta. Aí, para interagir com meu filhinho, eu perguntei para ele, com a plateia de mais de cinco, cinco, nossa, 80 pessoas. Filhinho, papai tem defeito? Eu olho pro meu filho, eu falei assim, gente, a pergunta que eu fiz, aí meu filho colocou a mão, oito ninhos, fez um teatrinho, colocou a mão na cabeça, olhou pro público e falou para mim, papai, calma para eu pensar que é muita coisa. Foi meu Deus do céu, mas o plano espiritual foi tão bonzinho comigo que meu filho virou, olha, papai. Parou de falar nome feio no trânsito, graças a Deus. Aí depois ele entrou no meu carro, no, no carro, e foi papai, eu falei a verdade, né? Não pode mentir. Sorte que você falou a verdade, filho. Sorte. Pra gente ver que a gente leva também para a sociedade lá fora aquilo que nós somos aqui dentro. Quem nunca passou uma dificuldade no trânsito? Quem nunca passou? Quem nunca foi fechado no trânsito? Eu não gosto muito de contar assim com muitas coisas pessoais, mas é para a gente ver que às vezes acontecem umas coisas na nossa vida de alerta para a gente crescer. Hoje eu procuro no trânsito está bem tranquilo, porque eu lembro uma vez. Eu fui fazer uma palestra numa casa espírita. Uma hora antes, um homem me fechou. E eu, como bom espírita, falei que eu não devia. Eu na casa espírita, falando sobre a paciência. E um homem me empaqueirando na primeira cadeira. Não tirava o olho de mim. Eu falei, por que um homem está me olhando tanto? Aí eu lembrei, aquele homem esse que estava na primeira cadeira. Foi aquele que você mandou para aquele lugar. Você fechou você no trânsito. Aí, nesse, como diz Haroldo, aconteceu uma coisa parecida com Haroldo, né? Como ele fala, nesses momentos que a gente vai colocar o evangelho que nós aprendemos na casa espírita. Como diz Emmanuel, que a nossa vida é como se fosse um lago. Pega uma pedra, joga no lago. A pedra vai chegar lá no fundo, a lama sobe. É na hora que essa lama, que é o homem velho de Paulo... Na hora que a lama sobe, que a gente vai ver realmente, você está tirando proveito, quando a gente entra numa casa espírita. Porque aqui é fácil, né? ser bonzinho. Se eu pisar no pé da senhora dentro de uma casa espírita, aqui dentro a senhora vai falar para mim, Reginaldo, tira a sapatinha de elefante do meu pezinho. Agora, dentro do ônibus, lá fora, a senhora não conhece o piso e a unha encravada. Vixe Maria, não, não, nem pense. Eu não quero essa carga. Nós somos falhos. Mas o mais importante de tudo é como que nós estamos trabalhando com os nossos erros. Isso que é o mais importante. André Luiz, tanto no livro Sinal Verde, como no livro Agenda Cristã, ele dá uma cartilha pra gente... Que essas pequenas caridades é o que faz a diferença na vida do homem, que são os nossos testemunhos hoje. Ajudar um senhor ou uma senhora a atravessar a rua. Não jogar papel no chão. Lembrei agora de uma amiga minha. Ah, eu jogo porque eu sei que eu vou dar emprego para garimpeiro. Nossa, eu fui para ela, Juro, você pensa assim? Ah, não é? Não, isso é caridade, limpeza. Ah, eu vou parar numa vaga de idoso, ou de cadeirante. Cinco minutinhos, só cinco minutinhos. Mas cinco minutinhos faz diferença para o idoso. Cinco minutinhos faz a diferença para o cadeirante. Essas cartilhas que o André Luiz nos traz na agenda cristã, é o que vai ajudar nesses bônus horas. O Espírito adora bônus horas. E é necessário, é importante. Porque no livro nosso lar, logo no início, uma senhora falou: Ah, eu quero voltar para a terra para ajudar meus filhos. O Clarenso chega lá e pergunta para ela, tudo bem, quantos bônus horas você tem? 474. Então, minha filha, 10 anos aqui só isso? Olha só! Não existe mágica na nossa vida. Se a gente quer ser feliz, que nós merecemos, apesar das dificuldades que a, gente que, a gente, que a gente trava no nosso dia a dia, essa felicidade, Emmanuel nos fala através do Chico, tem um preço. Até quando acabaram os pães, os apóstolos viraram para Jesus, acabaram os pães, Jesus perguntou para eles, quantos pães tens Vamos falar cinco ou sete, não importa. Me deu os pães. O famoso batei e a porta abri se vou abrir se vou usar. Eu precisa do esforço. Você conhece a história da vaca de Humberto de Campos? Você conhece? Eu gosto muito dessa historinha. Muito simples. Um anjo da vida maior veio visitar uma família na Terra. Ele chegou na casa e olhou todo mundo ali parado. Uma mulher deitada, pleno meio-dia, aí uns dois filhos, três filhos lá, em pleno meio-dia, lá jogando, vamos para lá, assim, vamos ver se um videogame. E ele perguntou: mas se ninguém trabalha nessa casa? Aí o, o guia espiritual da família falou: não, é que a gente tem uma vaca no fundo do quintal. E essa vaca dá muito leite. Então a vaca trabalha, fica de boa para o povo. Aí o anjo da vida maior falou, Deixa eu olhar a vaca Pode Aí o, o guia espiritual da família Pegou o anjo, né Com aquele sorriso Parou a vaca Então essa é a vaca Posso dar um passe na vaca? Pode Aí o guia espiritual da família falou, Nossa, vai fortalecer a vaca Ele vai lá dar o passe E a vaca morre Imagine como ficou aquela casa O desespero Passa um tempo, o anjo volta. E na hora que ele... Cadê o povo dessa casa? Aí o guia o da família, falou, ó, oh, você matou a vaca, alguém tem que trabalhar agora, né? Assim somos nós. Nós, com certeza, merecemos ser felizes, sim. Porque Deus é pai. Quando, quando a gente leva o nosso filho no hospital, o pai ou a mãe... O médico chega ali e fala: olha, eu vou ter que tirar uma coleta de sangue. Dói na mãe, né? Dói no pai. Vai, nossa! E o que a gente faz? Pode coletar. A criança chora aquela picadinha. O pai, os pais, pegam o filho, leva para casa e redobra a atenção. Olha só. Se nós, como pai, como pais na Terra, temos um desvelo pelos nossos filhos amamos os nossos filhos imagine Deus para conosco então quando Jesus esteve na terra em nome do criador ele olhou sim aquelas criaturas que estavam ao lado dele com o um olhar do Futuro compaixão ele viu que Pedro que negou por três vezes poderia dar a volta por cima não à toa já deu a volta por cima e ficou com o colégio Galileu quando Maria de Magdala foi atrás de Jesus, a mulher que vivia de prazeres, orgias e bebidas. Acabei de falar agora com o Mário. Foi um dos exemplos que mais violentou a consciência. Foi Maria de Magdala. Ele olhou Maria de Magdala com o um olhar do espírito, sabendo que aquela mulher que errou tanto podia se transformar e realmente se transformou. Quando ele olhou para João, que aos 17 anos saiu com medo de dar o testemunho, e ele viu que João era o apóstolo bem-amado. Quando Cristo estava na cruz, ao lado de Dimas, do lado esquerdo ou direito, mas nós sabemos que o Dimas era considerado o um bom ladrão, e Dimas vira para Jesus fala: Mestre. Eu também quero participar do reino dos céus. Jesus não se preocupou quantos roubos, quantos crimes ele cometeu. Simplesmente, verdade verdade vos digo que é da vontade de Deus que você faça parte do rebanho. Quantas reencarnações nós estamos falando do Cristo com várias religiões sem sentir Jesus? Hoje nós estamos aqui na casa espírita, falando do Cristo. E o interessante, qual é o nosso aproveitamento? Tomar a água fluída é muito importante. Tomar o passe é muito importante. Mas o mais importante de tudo, o que, que nós estamos fazendo com as águas fluídas, e com passe e com conteúdo que nós vamos levar para a nossa casa. Meu pai, antes de desencarnar, perguntou para mim, quantas águas fluídas você tomou na casa espírita? Eu falei, enche uma piscina. E enche mesmo. E eu tomo de litro ainda. Tomo de litro. Passe, perdi a conta. Mas o mais importante é como que nós estamos trabalhando com os nossos erros, mas sem também ficar com essa autocobrança, essa autopiedade. Aí o Emmanuel... Ah, eu vou voltar. Não estava programada a Alice. Mas eu vou falar um pouquinho da Alice. Que... Vou encaixar. Quem assistiu a Alice no País da Maravilha aqui? Qual foi o primeiro animal que a Alice viu? Não foi o, o gato o xerri? Ou foi a lagarta, Bissolene? A lagarta. E ela não perguntou para a Alice. E ela estava toda totalmente perdida. Totalmente perdida. Depois vai passando a história, ela vai se auto descobrindo e ela encontra um gato. Aí o gato pergunta, para onde você quer ir? Que Ela fala, mas para onde que eu Não sei para onde eu vou. É o que o gato fala? Se você não sabe para onde você vai, qualquer caminho serve. Eu lembro que o Guilherme Zereiro contou isso aí uma vez. E eu gostei da historinha do Guilherme, eu coloquei aqui a Alice com o coelho que é o terceiro personagem. Quando Jesus curava os leprosos, os paralíticos, os apóstolos ficavam maravilhados e perguntaram certa feita para Jesus, mestre, mestre, que tipo de talismã que você tem? você consegue fazer tudo isso daqui? E Jesus respondeu, eu tenho um talismã, um talismã muito poderoso. Um talismã que vocês também têm, que vocês podem fazer muito mais do que eu. Aí os apóstolos perguntaram para Jesus: "Mestre, que talismã é esse?" E Jesus responde: "O tempo. O tempo de transformar, transformar a dor em esperança, o tempo de transformar as pedras em pães." O tempo de transformar os espinhos em rosas está em suas mãos. É o que a Alice fez. Ela observou que ela estava perdendo tempo e ela foi seguir o coelhinho. Como que está a nossa Alice? A nossa? Cada um tem uma Alice dentro de si. Como que está a nossa Alice? Como que eu estou vivendo a minha vida? No livro Opinião Espírita, a primeira mensagem Examinemos-nos. André Luiz nos convida a fazer uma reflexão da nossa vida em nos três últimos anos. De 2016, 23 de agosto de 2016, a 23 de agosto de 2019, como que eu, Reginaldo, estou? Eu tive uma melhora. Isso é importante. É o que o Santo Agostinho, na pergunta 919, nos ensina. Aquela mergulhar dentro de nós e fazer uma reflexão do nosso dia. Aí vem Emmanuel. Aí vem Emmanuel com uma frase maravilhosa. Admiráveis. Admiráveis são todos os espíritos nobres e retos que militam com grandeza na causa do bem. Entretanto, no menos admiráveis são todos aqueles que se reconhecem frágeis e imperfeitos, caindo e erguendo-se muitas vezes nas trilhas da existência, sob críticas e censuras, mas sempre resistindo à tentação do desânimo, sem des desistir de trabalhar. Admiráveis é cada um de nós, sim. É o Mário, é o Reginaldo, qual é o nome da senhora? Ana. A dona Ana, a senhora é admirável. É admirável que mesmo errando, a senhora erra. Eu também. Mesmo errando, caindo. A senhora já teve alguma censura, crítica por aí? Muitas. Eu também. Mas nós não podemos desistir, deixar o desânimo e ficar com lixo mental. A pessoa não gosta da gente, o problema é dela, não seu. Aí a pessoa fala uma coisa, parece que o dia inteiro fica pesado, às vezes é uma semana inteira com aquela carga. O problema é dela. A gente tem que primeiro amar nós mesmos. Confiar em nós. Amar do jeito que nós somos. Ah, eu tenho uma gordurinha, amar. Ama a gordurinha. Não tenta ser o que o outro é, seja você. Com simplicidade. Ah, eu queria tanto ter o olho do Brad Pitt. Nada, ama os seus olhos. Amo os seus olhos. Ah, se eu fosse igual a Carolina Dick, Dickman, né? Que é uma outra bonita, né? Suzana, essas atrizes. Nada, vamos amar a gente do jeito que a gente é. E vamos dar o nosso testemunho dessa forma, vivendo a cada dia. Ah, eu caí. Levanta. Levanta. Ah, falaram mal de mim. O problema é dele, nasceu. O que a gente tem que parar é se preocupar e a gente mudar o nosso padrão vibratório em cima das críticas dos outros. A gente tem que sim fazer uma crítica nossa. Eu posso ser feliz, eu mereço ser feliz. Aí vem o Chico Xavier nos ensinando aquela cartilha maravilhosa que podemos fazer pequenas coisas para valorizar mais o nosso tempo. Uma carta, um olhar, uma palavra boa, uma frase de paz que a serena abençoa. Leve prato de sopa ou um simples pão, pode livrar alguém de cair na exaustão. Antigo cobertor atirado ao vazio, aquece o pobre esquecido no frio. Meio litro de leite, a viúva sem nome, ampara-lhe o filhinho a esmorecer de fome. Uma peça de roupa que seja remendada, talvez seja o um agasalho ao viajou da estrada são essas pequenas coisas que fazem a diferença na nossa vida. Às vezes a gente não precisa tirar o dinheiro do bolso, mas tem muita gente que está precisando de um sorriso. Quantas criaturas à luz do dia na praia, caminhando, carregando a alma em sombra. Quantas pessoas sofrendo. Quantas pessoas precisando de um abraço. Isso. É diferente. A gente não sabe a pessoa que sentou do nosso lado. Às vezes a gente reclama da nossa vida, mas eu falo assim, tô pegando um pé da senhora, vou pegar ela aqui agora, com, com licença. Qual é o seu nome? Camila. Você tem problema? Quase nenhum. Aí a Camila fala, fala um problema dela. Aí qual é o seu nome? A Fabiana fala. Nossa, até que eu tô bem. Não estou falando que o problema é maior que o dela. Mas às vezes a dor de um consola o outro. A dor maior consola a menor. O... Tem como se colocar um áudio da música? Que aqui tá chique. Eu tô gostando. Ele ouviu? A gente vai ouvir uma música agora, depois a gente faz um fechamento. É uma música da. Deve ser do padre Marcelo Ross, mas é uma música é, que a Elizabeth Lacerda, é espírita. E, inclusive, no congresso Pedro Leopoldo, a gente ouviu essa música. Quem puder cantar, canta, ajuda na vibração também. São as energias compensadas que saem do coração nosso, atinge o outro. André Luiz fala isso na Casa Espírita. Está aqui neste momento, sua presença Pode é real. E meu viver: Entregue sua vida, seus problemas. Fale com Deus, Ele vai ajudar você. Deus te trouxe aqui para aliviar o seu sofrimento. Ele é Ele autor da fé, do princípio ao fim, em todos os seus tormentos. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, e estará contigo, o mundo pode até fazer você chorar, mas Deus se quer sorrindo. E ainda se vier é, Noites traiçoeiras E a cruz pesada for isso estará contigo o mundo pode até Fazer você chorar Mas Deus te quer sorrindo Ou for o seu problema, fale com Deus e Ele vai ajudar você. Após a dor vem a alegria, pois Deus é amor e não te deixará sofrer. Te trouxe aqui para aliviar o seu sofrimento. Reino é a toda fé, do princípio ao fim, em todos os seus tormentos. E ainda se vier noites traiçoeiras da cruz pesada for, Deus estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. E ainda seria noites mais sueras a cruz pesada foi se eu lá consigo o mundo pode até fazer você chorar mas Deus te quer sorrindo. letra muito bonita, né? Por sinal, e para gente finalizar, não sei se ele vai voltar, eu queria colocar, mas tudo bem. E eu acho que todos, com certeza, que que vem na casa, prepara com carinho, né? E a gente vê que a nossa luta é grande. E eu queria fazer uma coisa diferente, com a permissão do Mário, eu queria que todos dessas mãos Fazer é uma coisa diferente, né? Nós somos. Às vezes a gente entra na casa, não sabe quem está do lado. Não tem problema. Entra tenho música clássica. Não, não tem problema. Vamos fechar os olhos, finalizando nossa singela preleção da noite, que com certeza a gente vai lembrar de Jesus quando ele esteve na terra. E ele segurou na mão de 12 apóstolos. Esses apóstolos, como comentado, tinham dificuldades. Pedro tinha dificuldades na família. O André, que é seu irmão. Tadeu, muitas vezes, ele ia falar da boa nova, fazia várias pessoas chorarem. Mas chegava no quarto, ele chorava e falava para Jesus: Ah, mestre, será que eu não estou enganando o próximo? Falando de uma boa nova, daquilo que eu não consigo colocar em prática tudo. E Jesus olhou para esses apóstolos, mas sempre com as mãos dadas, entendendo que eles tinham as suas fragilidades. E nós aqui hoje, nos entra a Espírita Joana de Ângeles. nós aqui de mãos dadas só temos que agradecer a Jesus, o nosso mestre. Na hora das dificuldades lá fora, vamos pensar nesses momentos de alegria e que a gente tem na casa espírita. Quantos de vocês, quantos de nós entramos aqui com lágrimas, com dificuldades enormes? Não importa a dificuldade, mas a gente sabe que a gente pode contar com o Mário, com a esposa dele, com os médios, com a casa espírita. Eu não estou dizendo só encarnados. Os espíritos que aqui estão presentes também, de mãos dadas, estão a nos dizendo. Vale a pena confiar, vale a pena acreditar, vale a pena acreditar em Jesus, em você mesmo. Pode cair lá fora, ter alguma dificuldade, mas não desanime, porque Jesus jamais, Deus, vai virar as costas para vocês. E assim. Nós vamos encerrar, dizendo: Repara além das rosas do teu horto, onde a luz do teu sonho brilha e mora, os romeiros que seguem vida fora, padecendo aflição e desconforto, infortunados náufragos sem porto, tristes rogando a paz de nova aurora, levam consigo a dor que clama e chora, Sobre as chagas do peito quase morto. Não te detenhas, vem socorre ajuda. A multidão que passa inquieta e muda Implorando teu amor, consolo e abrigo Reparte o pão que te enriquece a mesa Estendendo o teu horto de beleza E o mestre amado Habitará contigo Muita paz a todos Muita paz a todos Obrigado